não tenha a suficiente de um filho. E podemos ver o truque? Tem. Já me tem cansado a conversa. Como é isso? Vamos ganhar, ó. Olha a moada. Queres estar aí o truque final da cabeça? Perguntou o doutor de onde é que está o truque. Eu tenho a saudade de ficar desenjado com a cara de cabeça. Ah, pá, mas não tem duas cartas, só é o fogo. Tenha calma. Sou eu. É que me vou fazer, pá, como se é o álbum. Maria! É boi. Ah, boi não. Não. Oh. É boi. É grande ali. Cuidado. É sempre a prenda. 19. Ai, 19. Eu outro, eu ganhei ele. Eu vou cortar isso. Não. Não diz mais nada, eu posso fazer nada. O que é que eu não cobri? Cobri como sempre. Já com a doida. 19, 29. Mas já estamos a arriscar. 43. Ah lá. Hein? Que é a bicha, caralho? Que bicha? Sem nós. Que bicha? Oh, o meu. Eu também é. Tem que mudar lá. Oh, Marco, que bicha? Que bicha? Que bicha? Estou no lugar das suas cartas. Você quer dar suas suas cartas? O palete é meu. Eu também. Que bicha que eu meti? E o rei? O rei é vosso. Então, só o rei é tru. Pois é. Olha, que bicha que eu meti? Olha, pega lá. Olha, tem a carta aí. Olha, o quê? Tu até vês que é cortaste para 19, 30 por 1. Olha, não é bom. Está aí, cortaste. Olha, marcou. Que é isso? Aqui está 30 por 1 e o rei é dele. Mas não está de querer ir para o rei de tudo, que era para lá.